Olá, bom dia, graça e paz. Estamos aqui para mais uma palavra pastoral matutina. Som de graça, som da graça de Deus, aprendendo com o nosso Senhor Jesus, caminhando pelas palavras bíblicas, através das páginas bíblicas, conhecendo Jesus, procurando aprender com Ele, aprender a viver, aprendendo a viver. Já que estamos num mundo tão difícil, estamos passando por lutas tão grandes, o mundo está tão difícil e precisamos de Jesus cada vez mais, aprender com Ele a fazer a diferença em momentos de adversidade. E quero pensar sobre isso com você nessa manhã, sobre o fato de que podemos olhar a vida com mais lirismo, uma poesia, já que o mundo está tão pesado. E aí eu me lembro do Carlos Drummond de Andrade. Ele disse: as leis não bastam, os lírios não nascem da lei. Há três tipos de pessoas cujo convívio não nos faz bem. Um deles é o amargo. Alguém habitado pelas feridas que recebeu se torna amargo. E o amargo destila veneno onde está, mesmo em silêncio. A amargura é uma tragédia. O amargo é convincente e só se satisfaz quando reconhece que está certo. A amargura é contagiosa. O amargo é perigoso e arma ciladas. A amargura é uma prisão. O amargo é grosseiro e explode à toa. Há três tipos de pessoas cujo convívio nos faz bem. Um deles é o cortês. Alguém habitado pela ternura. E Jesus é o nosso modelo maior, né? A ternura de Jesus era logo percebida pelos seus gestos calmos. Embora não queira chamar a atenção, a cortesia como um perfume suave que deixa um rastro de lembranças doces onde passa. Cortês é quem abre sorridente a porta para o outro entrar ou sair. Serve alegremente a comida à mesa, ouve o outro com prazer, ou sacrifício, se necessário. O cortês é atencioso e deixa o outro à vontade, porque o considera como alguém importante também. Romanos capítulo 12, versículo 3. Quem é cortês é polido, educado, gentil. Num encontro, espera a sua vez, mesmo que demore ou não chegue. Quando discute, esclarece sem ofender. Paulo sinaliza isso em Colossenses capítulo 4, versículo 6. Quando critica, é para ajudar, nunca para se exibir. Quando conversa, procura palavras que animam. Quando responde, não provoca furor, mas simpatia. Provérbios 15, versículo 1. Cansado de grosseria, o mundo precisa de cortesia, que pede por favor. Cansado de antipatia, o mundo precisa de empatia, que responde muito obrigado. Cansado de correria, o mundo precisa da candura, que se afeiçoa. Cansado de tanta gritaria, o mundo precisa da ternura que abençoa. E aí Paulo vai convidar a gente a meditar, dizendo assim, 2 Coríntios 2,14: graças, porém, a Deus, que em Cristo sempre nos conduz em triunfo e por meio de nós manifesta a fragrância do seu conhecimento em todos os lugares. O mundo está difícil,
As batalhas são grandiosas, complicadas demais. Existem amplas possibilidades das pessoas se tornarem amargas, mas nós podemos decidir continuar olhando para Jesus, ficar com Jesus e aprender com a gentileza de Jesus e assim servirmos como construtores de pontes, exalando o bom perfume de Jesus mesmo em meio à adversidade. Ainda que estejamos passando pelo vale da sombra da morte, podemos decidir por exalar o bom perfume de Jesus. Que Ele mesmo nos ajude, que Ele mesmo nos abençoe, que Ele mesmo nos capacite nesse grande desafio e, assim sendo, fazermos a diferença, sendo o sal da terra e luz do mundo, para a honra e glória de Deus Pai. Um grande abraço, Deus te abençoe, em nome de Jesus. Amém e amém.